Já com relação ao transporte coletivo na Grande Aracaju, o Cetrans, Sindicato de Transportes de Passageiros, informou que neste domingo o serviço vai funcionar normalmente. Inclusive, caso haja necessidade, haverão mais ônibus reservas para atender a demanda. São eleições da SMTT em Aracaju já está em andamento, tendo que ser intensificada no domingo amanhã é né, quando todos os eleitores da capital, cerca de 400 mil eleitores, vão estar saindo de suas casas, se deslocando para os locais de votação. Aqui conosco o coordenador de trânsito da SMTT, o subtenente Maurício Madureira. Tenente, o que, é que vai ser necessário de modificação no trânsito e quais locais onde vocês terão que ter uma atenção maior? Com certeza, nós já estamos operando desde as 6 horas da manhã. Essa operação eleição 2020 e é o aumento de efetivo que nós colocamos nas ruas para atender o cidadão. Hoje nós temos aqui a questão da solicitação junto ao cartório eleitoral para nós cumprir algumas demandas e praticamente hoje nós vamos estar somente bloqueado a área lá do TRE, aonde, no, no centro administrativo, onde nós já estamos com as equipes lá trabalhando. Orientando ao cidadão para que a gente não venha colocar, estacionar veículos em locais que possa comprometer a fluidez do trabalho do TRE. Vocês também vão estar atuando em alguns pontos aqui na capital onde há um maior fluxo em, em locais de votação, onde há uma concentração maior de eleitores? Com certeza, mas garantindo ao cidadão que não haverá qualquer transtorno, qualquer prejuízo para o cidadão que, que queira ir até a localidade da votação, o que não será permitido. É nos 100 metros que antecede o local de votação o cidadão ele possa adentrar, porque estaremos em alguns pontos, são 14 pontos de bloqueios que nós vamos estar nessa localidade atendendo a demanda do TRE. O senhor pode citar alguns desses pontos? O, os principais. Aqui em frente ao é cartório, amanhã a partir das 13 horas vai estar totalmente bloqueado, não será permitido a passagem de veículo nessa localidade e também lá no centro administrativo. Teremos também é, alguns colégios da nossa cidade, mas essa é uma garantia que nós temos para o cidadão que não sofrerá qualquer transtorno para que o cidadão possa chegar até o local de votação. E essa operação da SMTT aqui na capital ela segue até após as festas da, de comemoração? Com certeza. No dia de hoje, nós temos 60 pessoas empregadas, 60 agentes trabalhando para atender todas as demandas do TRE, como também a solicitação do, do cidadão, através do 118. E amanhã, nós vamos ter 110 pessoas, agentes de trânsito, é, para atender todas as demandas que chegaram ao nosso alcance. Muito obrigada pela entrevista, pelas informações. Segue no estúdio. Obrigada, Sara.